Welcome back to Unify Experts Corner. I'm Spencer. In this episode, we're going to examine the factors that influence connection performance, then use this information to help you establish proper bandwidth and speed expectations. First, it's important to clarify how wired and wireless speed characterizations differ. Ethernet connections, for example, are specified as full duplex. A typical full duplex gigabit link can simultaneously pass 1 gigabit per second of download and upload traffic, totaling 2 gigabits per second of bidirectional throughput. Wi-Fi connections are specified in terms of one-way airspeed. As your wireless device sends and receives packets of data to a nearby AP, each packet carries a payload and overhead for the 802.11 protocol to communicate. Payload is usable data, and overhead is the instructions needed to transmit. Ethernet speeds are specified as just these payloads in both directions, which is why when you use gigabit Ethernet, you expect a gig and get a gig. Wi-Fi speeds take into account the complete frame, where only about half is a packet's payload of usable data. The rest is just overhead that is not. This is why Wi-Fi devices typically only deliver a fraction of their advertised maximum speeds, or 50% at best. A Wi-Fi link's maximum speed is determined by four factors. Its standard, MIMO chain count, channel width, and signal strength. To illustrate, let's use a U6 Pro AP and an iPhone 13 Pro. If the iPhone sees the U6 Pro on channel 36 with a 160 megahertz channel width and has a strong signal, the link will utilize the Wi-Fi 6 standard, but the iPhone will only be capable of 2x2 MIMO. This scenario reflects the performance of a single isolated Wi-Fi link. But what do things look like on a more complex enterprise-level Wi-Fi network that supports multiple links? To find out, let's return to our aforementioned Ethernet connection. When multiple wired devices are connected to an Ethernet switch, each one will be able to achieve their max speed simultaneously. Wi-Fi devices, however, must wait in line to utilize their respective AP. Consequently, the weakest device will drag down the entire network's performance. Newer Wi-Fi standards have focused on overcoming this challenge by using MIMO chains to ensure that APs can serve multiple devices at once. To give your unified network the best wireless experience, we recommend a few things. Implementing higher order MIMO. Our U6 LR, our U6 Pro, and U6 Enterprise APs all have 4x4 MIMO configurations. Being mindful of your channel width. Where wider channels can maximize speed, narrower channels provide greater stability. As such, 5 GHz radios and UniFi APs have a default channel width of 40 MHz, 20 MHz for 2.4 GHz radios. And finally, adopting enough APs to ensure that all of your devices have a strong signal. The Wi-Fi Insights tab in your UniFi network application can quickly give you an idea of where you need to deploy more APs. That should give you some clarity on Wi-Fi performance and a few factors that affect it. Join me next time on Unify Experts Corner, where we will tackle another network challenge with the end goal of simplifying IT. Thank you. É isso aí, pessoal. Vimos aí a explicação do Spencer da Unify, da Ubiquiti aí, explicando em detalhes para a gente a questão de diferenças de Wi-Fi, de cabo, padrões, etc. E agora eu vou detalhar mais ainda para vocês aqui, né, na minha visão sobre esse assunto que é muito importante. Então aqui, para começar, a gente tem aí velocidade de cabo, né? Então, cabo de rede, normalmente você vai ter uma conexão full duplex e normalmente, né, se os dispositivos assim forem compatíveis, você vai ter 1 gigabit por segundo que vai transmitir tanto no download quanto no upload simultaneamente. Por isso que é full duplex, ela consegue enviar e transmitir ao mesmo tempo, atingindo assim uma velocidade agregada de 2 gigabits por segundo. Então essa é a velocidade que a gente consegue no cabo, uma rede gigabit full duplex. Então no cabo você não vai ter perca de velocidade ali, né? Você vai conseguir atingir a capacidade máxima do sinal que você está transmitindo. Então você não tem nenhum tipo de perca quando a conexão é via cabeada. Isso é muito importante para a gente diferenciar o cabo do Wi-Fi, beleza? Já no Wi-Fi não, a gente tem aí uma comunicação que ela é sem fio, ela é uma comunicação que está passando pelo ar, que está sujeito a muita coisa, e além de muita coisa que ela está sujeita, interferência, etc., a gente tem toda a questão do pacote em si do Wi-Fi, né? Que é o padrão 802.11, e aí hoje a gente tem vários, né? Começou no N, AC, AX, que são os mais utilizados hoje, já estamos chegando no BE.
Então, quando a gente vai para o Wi-Fi, boa parte do que é transmitido é utilizado para controlar a comunicação do Wi-Fi. Então, a comunicação do Wi-Fi, ele tem um overhead ali muito grande, você tem uma perca muito grande. Inclusive, essa perca é maior até do que os dados que você está transmitindo. Nessa imagem, por exemplo, vocês estão vendo que o payload, que é o pacote ali, né, a informação que a gente está enviando, ela é menor do que o overhead. Então, todo o controle do Wi-Fi, ele ocupa mais do que a transmissão que você está fazendo. Então, por isso você tem uma perca significativa quando você está no Wi-Fi. Essa é a principal diferença aí do Wi-Fi, né? Então, você não consegue utilizar a capacidade máxima de transmissão. Então, você tem lá um link, vamos supor, no Wi-Fi de 1 gigabit por segundo, o máximo teórico que você alcançaria nesse link seria 50%, metade disso ou menos, né? Na melhor das hipóteses, seria 50% da capacidade máxima, que aquele enlace está fechado, né? Então, obviamente, depende do dispositivo, da IP, do sinal, uma série de coisas. Já no cabo, a gente não tem isso, porque o pacote Ethernet, né, o frame dele, ele é muito mais compacto, ele não tem todo aquele overhead, né? Então você enviou ali, você está com 1 giga, praticamente você atinge 1 giga, lógico, tem uma perquinha ali, coisa mínima, mas você consegue atingir 1 gigabit por segundo full duplex quando você está no cabo de rede. Então, no cabo de rede você não vai ter percas, ok? Então esse é o primeiro ponto. Obviamente, cabo de rede tudo certo, etc, né? Não, vamos considerar que está tudo lindo, maravilhoso nos dois cenários. Já no Wi-Fi, não. No Wi-Fi a gente tem essa perca, então a velocidade do Wi-Fi ela é totalmente impactada por conta desse tamanho, desse controle que tem no Wi-Fi, né? De verificação, destino, porque o sinal está no ar, ele não está no meio confinado, assim como está o cabo de rede. Esse é um ponto muito importante. A gente está num lugar aberto, num ambiente aberto, que você não tem um controle. Então, por isso que tem todo esse overhead de controle para verificação, né? Se o destino está correto, MAC de origem, MAC de destino, se você está enviando para aquele AP, para qual AP que você está se comunicando, enfim, toda essa comunicação impactada. E aí a comunicação do Wi-Fi, como falei, você não vai conseguir atingir toda a capacidade nominal que é informada ou mesmo a capacidade ali do enlace, né? Então, tem um enlace ali de 1.2 gigabits por segundo, você no máximo atingiria 600 megabytes por segundo, tá? Megabits por segundo. Então, isso é muito importante. Tá? Você sempre vai ter no máximo 50% da capacidade nominal estabelecida naquele link. Isso vale aí para via rádio, para access point empresarial e muito mais. E as formas que a gente tem de melhorar a rede Wi-Fi são 4, né? Que vão impactar na velocidade que você tem daquele link. A primeira dela é o padrão do Wi-Fi que você está utilizando. Então, se você, dependendo do padrão que você está utilizando, você tem maior QAM ali, né? Uma taxa maior de quadros, né? Que você consegue transmitir dentro da mesma frequência. Então, a gente tem aí o Wi-Fi 4. Wi-Fi 5, Wi-Fi 6, né? Então N, A, C e A, X são os padrões, isso vai impactar diretamente na velocidade. Depois você tem um MIMO, né? Tanto do AP quanto do dispositivo, se ele é 2x2, se ele é 4x4, né? Enfim, isso também vai impactar. O tamanho do canal também vai impactar diretamente, então quanto maior o canal, mais banda vai passar. E a potência do sinal, o sinal mais forte vai fazer com que passe mais banda, porque a modulação dele vai ser maior também. Então, essas são as 4 fatores que impactam na velocidade. Aqui nessa parte eu deixei, porque aqui eles estão dando uma pesquisada no iPhone, né? E ali você consegue ver lá no sistema da Unify qual é o MIMO que aquele dispositivo está. Nesse caso aqui o iPhone está 2x2, está numa banda de 5 GHz, com uma 100% de experiência do Wi-Fi, e também ele traz informação do padrão do Wi-Fi, ali no caso o Wi-Fi 6, e aqueles fazendo um teste aí no iPhone 13 Pro tal, né? E você vê a capacidade ali que ele tem, né? Às vezes você olha e fala, poxa, não teve a melhor capacidade possível. Por quê? Isso depende de tudo que a gente falou agora há pouco. Já no cabo, você já não tem nenhuma perca nenhuma. Então, se você tiver lá os computadores, dispositivos conectados via cabo, tudo porta gigabit, um switch gigabit,
transmitindo ali todos eles, cada um deles vai ter 1 gigabit por segundo para transmitir, tanto no download quanto no upload simultaneamente, full duplex. Então assim, no cabo sempre você vai ter o melhor aproveitamento, você não vai ter perca, não vai ter nada. Então às vezes eu vejo o pessoal fazendo projeto e não leva isso em consideração. No Wi-Fi não, você vai atender um dispositivo por vez, então cada um tem o seu tempo de falar no Wi-Fi, né? Então não é todos que falam ao mesmo tempo. E também você tem outra questão, que é, se você tiver um dispositivo com sinal mais ruim, ele atrapalha todos os outros. Isso é muito importante, pessoal. Então você não tem um atendimento simultâneo. Aí a gente entra agora na questão do MU-MIMO, né? Então, quando os APs mais novos aí, que tem essa questão do MU-MIMO no Wi-Fi 6, ele consegue atender, por exemplo, até 4 dispositivos ao mesmo tempo. Então a gente já tem um Wi-Fi que atende mais dispositivos ao mesmo tempo. Isso é muito importante. Porém, dentro ali de atender 4 dispositivos ao mesmo tempo, você não vai ter somente 4 dispositivos, né? Você vai ter centenas de dispositivos. Então, dentro daquele fluxo espacial, os dispositivos continuarão aguardando a sua vez de falar da mesma maneira, só que ele consegue atender 4 ao mesmo tempo. A gente tem também aqui os exemplos, né, dos APs que trabalham, por exemplo, 4x4 MIMO. Então, a gente tem o 6LR, o 6 Pro e o 6 Enterprise. Todos eles trabalham 4x4. Nesse vídeo já tem aí 1 ano, mais ou menos, então talvez outros APs também tenham 4x4. Mas é essa a importância do 4x4, ele conseguir atender 4 dispositivos simultaneamente, né? Fora que, como falei, cada um vai esperar a sua vez ali de falar, etc, né? Enfim, mas ele dá uma boa melhorada aí na questão do Wi-Fi sendo MIMO. E o MIMO também depende do dispositivo, conforme a gente viu. Outra questão, a largura do canal. Se você usar um canal mais largo, por exemplo, 80 MHz ou 160 MHz, você teoricamente tem uma passagem de banda maior, então você tem uma velocidade mais alta conforme está sendo mostrado na imagem. Porém, você automaticamente sofrerá mais interferência. Então, ao utilizar um canal menor, você costuma ter uma estabilidade maior. Então você tem que levar isso em consideração, principalmente se for uma rede empresarial, você não pode usar canais tão largos porque você vai ter vários APs, né? Por isso que a Ubiquit recomenda em 5 GHz vocês trabalharem com canais de no máximo 40 MHz, né, em 5 GHz, e em 2.4 a recomendação é no máximo canais de 20 MHz. Essa é a recomendação, principalmente quando você tem vários APs, né, que você vai ter que ter um reuso dos canais, etc. Agora a gente está chegando aí já no Wi-Fi de 6 GHz, né, que vamos ter uma mudança muito grande e poderemos trabalhar aí com canais maiores, né, principalmente no Wi-Fi 7 chegando e muito mais. A gente vai ter depois um outro vídeo detalhando só essa questão de 6 GHz e o Wi-Fi 7, que inclusive a Ubiquit já está trazendo aí para o Brasil. E por último, a gente tem aí a questão do sinal forte. Então, para você ter um sinal forte, uma cobertura completa, você tem que ter vários APs cobrindo todos os pontos que você precisa para você ter sempre o melhor sinal e atingir assim sempre a melhor capacidade de banda. Beleza, valeu!